melhor, porque o nosso sábado está começando agora aqui no Planeta. Você que já curtiu o nosso programa cedinho, você que ainda não teve possibilidade de ficar dançando devagarinho e tal, agora vai dançar rapidinho, porque o nosso Planeta Redondinho tem muita música e muita animação para vocês. Olha só, essa animação que vem de longe e que está agora aqui pertinho no nosso programa. Muito obrigada a todos vocês por terem vindo. Muito obrigada mesmo. Quero que vocês se divirtam bastante aqui com a gente. Bastante mesmo. Agora uma pergunta. Vocês já beberam água? Não? Beberam água? Tá com sede? Olha, olha, olha. Para vocês, hein? Olha, vocês sabiam uma coisa, uma informação nesse sábado, hein? Há exatamente 20 anos, gente, olha só, 20 anos, o mundo perdeu um super mito. Elvis Presley. Que coisa, né, gente? 20 anos. Exatamente hoje, nesse dia, 20 anos atrás, ele foi embora. Tem certas pessoas que não deveriam ir embora. Eu sei que basta a gente estar vivo para morrer, mas já pensou? A gente bem poderia ficar com certas pessoas na vida da gente por toda a vida, né? Mito, dançando, lindo, maravilhoso, o jeito dele. Pois é. E com certeza ele deve estar cantando e dançando todo sábado com a gente. Né? Não, onde ele estiver aí, ó, ele tá sempre ligadinho, porque ele gostava tanto de música e a gente de apreciá-lo, dançar, cantar, né? Então hoje o nosso programa de sábado vai ser dedicado a esse mito, que há 20 anos atrás se foi desse plano, mas com certeza tá num plano aí, ó, e curtindo esse planeta. Elvis não morreu pra gente. Quem quer fazer a transformação com... Planeta Xuxa.
Xuxa. Vocês todos. Tchau. E yeah. É pra ficar. Quem disse? Quem disse que sábado não é pra ficar? Você é do Rio e ele é de Vitória, mas vocês, esse X-Pai é no país todo? É, o X-Pai ele tem no Brasil todo, tá? A gente tem sede em Brasília, São Paulo, Rio de Janeiro, Belo Horizonte, Vitória. E a gente tá expandindo, né? Tá indo pra Argentina, pros Estados Unidos, representando o fã-clube da Xuxa, Paquitas e o Candence. E o que vocês fazem? O fã-clube, vocês trocam cartas, vocês trocam ideias, vocês fazem o quê? A gente troca bastante foto tua, né? Das Paquitas e o Candence. A gente tá sempre escrevendo carta pra todos os sócios, né? E a gente faz jornalzinho, sabe? A gente tenta passar o máximo de informações possíveis pras pessoas que não têm a oportunidade de vir até o teu programa, que não conhece a Xuxa, não, ou seja, não conhece ninguém da tua turma. Então a gente tenta fazer essa aproximação, entendeu? A gente tenta ajudar, tentar passar um pouco da energia, né? Fora a tua que você passa na televisão. Vocês também recebem muitas cartas? A gente está recebendo bastante carta do Brasil todo, né? Toda a América Latina. E a gente recebe cartas de pessoas que precisam de ajuda, né? E pedem ajuda, ou seja, não pedem diretamente ao fã-clube. Contem, eles estão sempre contando a história da vida, né? E a gente tenta vasculhar o máximo para poder tentar saber como é que a pessoa vive, se é verdade ou não, né? E são cartas que a gente vai recebendo que a gente vai sensibilizando com tudo aquilo, sabe? A gente tenta ajudar ao máximo. E foi o que aconteceu, eles receberam uma carta de uma pessoa que eu acho que tá tendo no nosso programa, né? Hoje, a Kátia. Kátia tá aí? Cadê a Katinha? Kátia da Silva. Tudo bem? A Kátia veio com o pai dela, que também tá ali. E a Kátia, ela pediu uma coisa para vocês, né? Ela... Monique, explica um pouco. Isso. Ela não pediu. Ela primeiro mandou uma carta para mim, entrou em contato comigo. E ela contou o caso dela, disse que havia levado um tombo e precisava de um aparelho, que ela tinha muita vontade de estudar, né? E ela pediu de uma... Que aparelho? Aparelho auditivo. E a gente resolveu ajudar. Assim que nós lemos a carta dela, eu pedi a cópia da carta, né? E saí procurando uma empresa que pudesse ajudar o fã-clube a fazer a doação desse aparelho. E foi aí que nós procuramos o Centro Auditivo Telex, tá? Em Vitória e aqui no Rio. E eles simplesmente acolheram o nosso pedido, né? E simplesmente é difícil dizer, sabe? Então não diga, vamos chamar. Vamos chamar o senhor Edson Rocha, que é do Centro Auditivo Telex, que está aqui com a gente. Como vai? Por favor.
O senhor Edson, ele atendeu o pedido do fã-clube e atendeu o pedido, vai atender o pedido da Kátia, porque são vários pedidos, gente. Eu recebo cartas, pessoas pedindo muitas coisas, cadeira de roda, pedindo aparelho auditivo. Não é possível a gente poder ajudar todas as pessoas, mas o que o senhor Edson está fazendo hoje aqui é muito importante, porque ele está ajudando uma pessoa. E se todo mundo fizesse isso por uma, imagina quantas pessoas iriam lucrar com isso, né, Edson? É, nós recebemos uma carta do fã-clube de vocês e o Centro Auditivo Telex, na pessoa do nosso presidente, por mim representado, sensibilizou pela carta dele e resolveu fazer essa doação para a Kátia. Então, Kátia, receba aqui das mãos do Edson o seu aparelho. Eu só gostaria de falar que aqui também tem uma carta que ela pode, em qualquer uma das nossas filiais, que eu pensei que ela fosse aqui do Rio, mas ela é de... Ceará. Ela tem uma cartinha que ela pode ir lá e fazer a adaptação definitiva do aparelho, né? Muito obrigada. Então dá pro seu pai ali, né? Obrigada, Monique. Obrigada, seu Edson. Te amo, gente. Obrigada e boa sorte. Obrigada. E que é o exemplo do X Pai, todos os fã-clubes começam a fazer também esse trabalho bonito, indo no hospital do câncer, levando a música, cantando, levando a sua presença, o seu carinho. E eu acho que isso vale, né? Vocês poderiam fazer um trabalho muito bonito. Faça isso. Muita gente vai ficar agradecida. E obrigado. Tá vendo só a entrada? Olha lá. Tem gente que traz muito mais de um quilo. Que foi o que aconteceu com a caravana de São José dos Campos, que tá aqui. Só vocês trouxeram quanto? Só vocês... Hã? 300 quilos. 300 ou 400? 300? 300, ele tá dizendo que é 300. Então, 300 quilos vem. Isso é o máximo. Isso é o máximo. Quer dizer, vocês estão se superando. Que a ideia foi a gente poder ajudar algumas pessoas. E acontece o quê? Vocês estão ajudando muito mais, né? Obrigada. Obrigada a todos vocês. E vocês vão ver que nós vamos entregar em nome de vocês para as pessoas que estão precisando, ok? Obrigada mesmo. E agora... Lembrando a todos vocês que sábado, além de poder comer pipoca, vendo televisão, namorar, essas coisas... Eu nem vou mais falar isso, porque todo mundo só está dizendo que eu estou falando isso, mas sábado a gente pode fazer qualquer coisa, não é não? Como, por exemplo, batata frita. Comer batata frita vendo o nosso programa é maravilhoso, não é? Agora essa batata frita sem nada, aguada, jogada lá no prato, assim, parece um corpo estendido no chão, não tem graça. Mas, sem muito esforço, sem precisar bater no bumbum, apenas apertar ketchup arisco com tomates selecionados pelo arisco, maravilhosos, o que acontece? Tem na caixinha, né? Que não tem esse problema todo aí, tem aqui assim, com a embalagem normal, tradicional, mas sem, não é de vidro e sem ficar batendo muito no bumbum. É só colocar e babando. Por que vocês querem? Não é bom, é maravilhoso. Por quê? Eu não como carne, aqui tem um cachorro quente, alguém quer? Tem que fazer cara de vampirinho, de parado. De louquinho por ketchup. Vou colocar então bastante ketchup aqui. Deixa eu ver quem tá com cara de tarado. Pra ganhar. Cachorro quente com ketchup e arisco. Deixa eu ver. Não tá com cara de tarada, de vampirinha. Tu tem cara de vampiro?
Será que você já foi vampiro em outra vida? Não. Gilmar, eu preciso ganhar um beijo. Bem-vindo, Gilmar. Agora, gente, tá chegando a hora. Tô sujo? Da nossa intimidade. Momento gostoso e aconchegante. Olha só, a nossa convidada de hoje na intimidade é uma pessoa que eu adoro. Então vai ficar difícil tudo que eu vou falar aqui, eu vou ficar babando, porque eu adoro ela. Tem gente, olha, que acorda, abre o olho, levanta e vai pro banheiro, né? Ela não. Ela acorda e o primeiro bom dia que ela dá, assim, que ela fala, com quem ela fala, é com o pastor alemão Rajá. É mole? Já acordou aí? Bom dia, Rajá. Pois é. Alegria é sua marca registrada. Um sorriso, ela ri com os olhos, ela ri com a bochecha, ela ri com a boca, ela ri com o corpo todo. Sempre que essas novelas assim estão borbulhando, acontecendo, ela é chamada. Porque ela é uma das maiores atrizes do país. Vamos invadir a privacidade desta pessoa que eu adoro. Com vocês, Suzana Vieira! Chiquíssima, maravilhosa, sorridente, suculenta, vitaminada. Roupinha pra programa sereia. Jovem, né, filha? Roupa de programa teenager. Teenager, que coro. Aê, comadre! Se o programa fosse de manhã, como você tem, teria um outro traje. Chucas. Aí esse daqui eu tinha feito, mas a minha cabeleireira rude achou que eu ia competir com o seu rabo. Aí, me mandou fazer cabelo solto. Então, assim é programa para tarde de sábado. Tá certo, tá linda, é, jovem. Suculenta. Ah, carnuda. Vem, senta aqui, senta aqui. Carnuda, né? Venha. Mais pertinho aí. Como é que você tá, comadre? Fala pra mim, como é que você tá? Tá tudo bem? Tá tudo bem, querida. Tudo ótimo. Muito cachorro, muito marido, muito filho, muito neto, muito trabalho, muito teatro. Muita vida. A vida é alegria. Ou alegria é vida, não sei. Qual é a trilha sonora ideal para um momento de intimidade, na tua opinião? Ah, eu acho que rock. Rock? Eu adoro rock, adoro funk. Eu acho que são... Tu fica nhanhando com rock? Ah, eu acho. Não tem nada de romântico, não. Eu acho que beijo na boca é romântico, mas depois que passa do beijo, eu acho que é tudo... Eu acho que a música de rock, a música de funk é ideal pra gente fazer amor. É mesmo? Não pra namorar, entendeu? O que eu tô falando. Pra coisa... Assim, mesmo. Ó. Vamos lá. Faria nesse ritmo? Não, esse ritmo sim, a altura que a gente pode gemer. Ai, só a altura, amor. O ritmo pode ser esse bem quente. Você já pensou fazer macumba pra alguém? Não, eu já pensei em dizer as coisas na cara das pessoas. Mas não, eu acho, não é possível você fazer mal pra alguém baseado nisso. Porque se fosse assim, olha só quantas coisas a gente teria, né? Quantas pessoas invejam a gente. A quantas coisas a gente estaria sujeita a qualquer macumba. Agora, uma perguntinha assim, porque eu tô com umas fotinhos antes de entrar na sua intimidade total, que eu tô pegando de leve contigo. Como é ser vovó dessa coisa gostosa que se chama Rafael? Por favor, aqui. Olha aqui, gente. Se dá pra aguentar isso em casa? Esse daí foi na estreia do filme de Batman, a minha nora Luciana botou ele vestido de Batman. O que que você faz... Como você faz? Conta pra gente. Por exemplo, o Carson, né? Como você faz pra seduzi-lo a cada dia? Porque dizem que tanto um homem quanto uma mulher... Viu? Ela é linda, ela é sereia, ela é suculenta, ela é gostosa. Agora, peraí.
aqui, eu ouvi uma frase que um cara, os caras não tem que se sentir o máximo, assim, o machão, porque não tem que ficar tentando conquistar ou seduzir uma mulher a cada dia. Sim, a mesma mulher a cada dia. Agora, no seu caso, como é que você consegue seduzir, né, o seu marido? Como é que você faz? Fala pra gente um esqueminha. Você bota filme de pornô, você bota, faz striptease pra ele, você bota roupa legal, você fala coisa. O que, que você faz pra seduzir, pra armar, pra manter o interesse, digamos? Eu tô há 11 anos com o Carso, né? Diga. Bem, eu conheci o Carso, ele tinha 24 anos. Caramba. Era uma coisa, era um gato em cima de uma moto, com umas botas de motocross sujas de barro até aqui. Eu fiquei louca com aquela bota. Eu não sei, eu nunca tinha ficado louca com nenhum jovem assim, esportista. Mas era uma pessoa com uma cara gostosa, cara boa, limpa, os olhos da sua cor. Ai, que coisa linda! E aí, o que você fez? E eu fiquei louca. Ah, nunca pronto. Tinha ficado louca. Você falou pra ele, você na cara, na bucha? Como é que foi? Ele me chamou, ele falou, ô gata, não sei o que. Ele tava ouvindo Pink Floyd, sabe, com aquela roupa ali, numa gravação de uma novela, Cambalacho. Nunca mais vou me esquecer da novela, foi lindo. Mas eu fiquei impressionada com a sinceridade, a cabeça fresca. Uma pessoa assim, lógico, eu nunca tinha me relacionado com ninguém muito mais novo do que eu. E eu tenho um lado muito garoto e muito moleque. E aí é que talvez seja o ponto de ligação. Agora, o que eu seduzi o Carso e seduzo até hoje, acho que é o meu jeito bruto, meu jeito autoritário. Tu pega, sabe? Ele, dá um beijo assim, joga ele na parede, joga ele no chão. Meu dia a dia, sabe? Como eu me saio no dia a dia, como eu resolvo as coisas. Ele fala que eu tô sempre brava dentro de casa, que eu sou a última a apagar a luz. E eu acho também que a nossa profissão ajuda. A gente tá sempre linda, entendeu? A gente tá sempre numa capa de revista, a gente tá sempre num papel, né? Se você, por exemplo, olha você, toda hora a gente vê você linda. Então, em casa, se você tiver, se você tiver em casa menos linda, não vai fazer, porque a gente já te viu linda o dia todo. Vem cá, essa intimidade é só pra encher minha bola, né? Mas você fugiu da raia, você não falou que você faz pra seduzir. Não, o Carso assim. Também, o Carso é muito fogoso, é uma pessoa jovem, uma pessoa que era esportista, ele não é mais, mas ele é muito fascinado por mim. Eu tenho mais, eu sou, como é que chama? Eu sou mais discreta com ele do que ele comigo. Eu já fui mais fogosa, mas agora eu tenho tanta preocupação que eu tava brincando que outro dia, negócio de gravar novela, o texto faz tanta parte da nossa vida que eu vou pra cama e numa horinha entre uma coisa e outra, eu assim, deitada no chão, com um capítulo no chão e eu dando uma espiadinha no texto do dia seguinte. Porque a gravação era 7 da manhã e eram 2 da manhã e eu tava no maior do Frege e não tinha decorado aquela cena, né? Juro! Aí você numa posição e outra, caiu o olho ali no texto. Aí olha assim o texto. Vovó, não, mamãe, o texto papai não. Lendo o texto. Lendo não, tá no chão também. Não cheguei ao ponto de pegar, né? Mas ele acha que eu me distraio. De vez em quando eu me distraio, sim. Tadinho, ele é um amor, mas você já, cara, se vestiu assim de colegial? Já fez? Não, o Carson colocou... gosta de mini saia. Como o Carson gosta de roupinha sexy, mesmo que as pessoas possam achar ridículo que eu já sou uma senhora, que eu sou uma avó, eu uso roupa de gatinha, de senhora, jovem senhora. Não me sinto senhora, não me sinto avó. Eu sou avó, não me sinto. Qual é a parte do corpo masculino que você mais gosta? Já que a gente tá falando de rosto e rosto. Olha, a coisa que eu olho... Bom, como a gente... Geralmente a gente olha as pessoas de perto. Quer dizer, o que te atrai nas pessoas é é uma coisa assim, um pouco de 1,02 metros. Não existe? Você gosta dos olhos, que você falou. Gosto logo do olho. Ah, eu acho... Olhar, pra mim, é brutal. O olho, eu gosto do tipo que, por acaso, o Carson tem. E o Richard Gere tem. São aqueles olhinhos que a gente não sabe se ele tá te olhando, se ele é míope. Eu acho isso super sexy. É uma carinha de safado. Eu não sei te dizer, mas esse olhinho é um olhinho que me atrai. E uma coisa que eu gosto muito é mão e braço. Eu gosto de mão e braço. Foi uma coisa que eu vi no Carson, porque como ele era motociclista... Desenvolve muitos músculos daqui, sabe? Uhum. E eu achava, eu fiquei louca com aquilo. Eu falei pra ele, eu fui daqui até Mendes dirigindo, não tirava o olho do braço e da mão. Eu ainda falei isso pra ele, eu falei, fiquei fascinada com a mãozona. Você é boa de briga?
Nossa senhora. É mesmo? Já brigou? Conta pra gente uma cena, um babado forte que aconteceu contigo aí. Eu e Garçom? Não, uma briga aí que aconteceu com alguém contigo aí, sei lá, não, você já bateu em alguém? Não, eu já apanhei uma vez de uma vizinha desgraçada. É, olha só, Xuxa, você sabe o que eu fazia? O Anjo Mal. O Anjo Mal tem 20 anos, né? Agora vão até reprisar. Beijo, Glorinha. Tô doida pra te ver. Eu sou você amanhã, né? Né? A Glorinha vai fazer o Anjo Mal. E aí, você sabe que eu era separada. Mulher separada na década de 70 sempre é... Até hoje, eu não sei se as pessoas respeitam muito, não, né? Hoje não tem tanto isso. E eu tinha o Rodrigo, aquela fofura de filho. E a gente morava num prédio. E tinha uma mulher na frente que eu não sabia que ela me odiava, não. Porque a gente nunca sabe quem odeia a gente, né? Também tem bom é isso, né? Quando você sabe, já passou muita coisa. E eu soube o seguinte, que não teve um aniversário na casa dessa mulher, que o marido dela falou pro outro assim, e aí na frente mora aquela gostosa do Anjo Mal. E a mulher pegou o homem falando isso. E o homem era médico do Miguel Couto. E o homem ficava fazendo serão 24 horas por 32, não sei. E eu achei que a mulher começou a achar que nessas 24 horas de serão ele estava na minha casa. Aí um dia a mulher, pra me infernizar, às 6 da manhã, começava a bater na minha porta, batia e corria. Eu abria, não era ninguém. Numa dessas eu peguei ela. E aí a mulher começou a me estapear. A minha bolsa de script voou pra tudo que foi lado. Eu essa mania dos scripts, né, minha filha? Quem trabalha com isso sabe, essa ficha vale ouro, né? Eu catando a bolsa. Uma outra coisa que eu tenho vício de tomar é café com leite. Mas tu não bateu nela? Mas eu não sabia porque que eu tava apanhando. Eu podia ter, podia ter feito alguma coisa. Só depois que eu vi que a mulher tava com ciúme de mim por causa do marido. E ela dizia, porque essa casa aí você... Ah, ela dizia que eu era aliciadora de menor. Porque o Rodrigo já tinha 15, 16 anos. Era aquele gatinho que morava comigo, né? Meu filhinho amoroso. Eu sei que a mulher foi me batendo. Caiu a garrafa térmica, escrito pra tudo que é lado. Ainda cheguei atrasada na Globo, ainda levei esporro. Seguindo aqui a ideia do Serginho Grossman, vamos falar Fala Garoto, Fala Garota, né? Vamos lá, com você? É? Oi, tudo bom? Qual é teu nome? Rita. Rita, pode dizer, Rita. É, Suzana, você se sente uma pessoa realizada? Profissionalmente? Ah, eu tudo, sinto. Tudo, geral, né? Geralmente as pessoas dizem que não, só quando a gente chega na morte é que se realizou. Eu não posso falar que eu não me realizei. Eu acho que eu ainda tenho... isso? Acha que a pessoa ainda tem mais coisas pela frente. Ah, mas nem por quase isso você ninguém não pode fala que está realizado, meu amor. Todo mundo acha que ainda tem mais coisa para fazer. Ou sonha com mais riqueza, que não é meu caso. Eu sou atriz, eu não vou ficar rica nunca, né? Então não é por aí. Eu tenho um amor também, que eu tenho um amor. E eu espero que seja para sempre, mas se não for para sempre, eu não vou esperar que eu vou me matar. Eu vou ter, sabe, eu vou querer estar amando sempre também. É, a minha profissão me dá muito prazer. Eu quase que eu faço sempre tudo que eu quero. Não é sempre também, que também seria muita esnobação você dizer atualmente eu só faço o que eu quero. É, mentira, a gente acaba fazendo uma porção de coisas dentro da profissão que você pode não estar feliz ou você não aceitar, mas eu faço com seriedade. Eu tô doida pra fazer um conjuntinho Gorducha e Boxuxinha. Uma coisa, eu te quero tanto, eu te quero tanto. Programa, gente, lotar estádio. Oh, gente, seria tão bom. Outra pergunta aqui, ó, desse lado aqui. Suzana, eu queria saber qual foi sua profissão antes de começar a carreira na televisão. Ih, amor, bebê. Eu saí do berço e fui pra televisão. Eu fui criança, eu estudei balé clássico no Teatro Municipal, tanto que eu sou formada. Eu fui estudante. E um pouco professora de Jardim da Infância na escola dos meus pais, mas não oficialmente. Quando faltava uma professora, eu baixava uma xuxinha antes em mim. E eu fui direto, eu só tive essa profissão de atriz. Então, eu acho que eu nasci mesmo para ser uma Bette Davis.
E, Xuxa, antes de mais nada, é um prazer muito grande participar do seu mundo, tá? Do seu planeta. É, independente do programa de televisão. Você é uma pessoa tão generosa que só olhar pro teu olho já faz bem. Muito obrigada. Eu gostaria só de falar uma coisinha. Eu fui num teatro uma vez e eu tava bem preocupada de chegar no teatro assim rápido, não atrapalhar ninguém. E teve uma pessoa que tava subindo as escadas e falou: Xuxa, linda! E me agarrou e me deu um beijo. Eu nunca esqueci aquele abraço, aquele beijo, o olhinho teu brilhando. Que faz muitos anos, né? Faz muitos anos. E eu gostaria de dizer que você nunca mudou comigo. Desde aquela época pra cá, você sempre demonstrou esse carinho. E eu queria poder dá muito mais pra você, você vendo aqui, mas como eu disse, essa intimidade aqui foi mais pra mim. Você ficou falando muita coisa pra mim e, não, e eu acabei não agradecendo o teu carinho. Mas eu sei, se eu tô sentada aqui, eu sei que tem amor aí, tá? Não, tem mesmo, de verdade. Agora, gente, vamos bater muita palma pra nossa convidada aqui, do nosso quadro Intimidade, a Super Suzana Vieira, que participou. Abrindo o coração, né, gente? Valeu, muito obrigada, Suzana. Aí, aí. Vamos terminar aqui. Daqui a pouquinho a gente volta com muito mais. Vamos lá, aumenta o som. Da mais bela história de amor. O que, que você tem que mandar essa história, não só uma história que está acontecendo com você, mas também tem que ser verdadeira essa história, a gente vai querer saber se é verdadeira, não adianta vocês inventarem. E outra, você tem que estar noiva, ou seja, assim, não pode estar com alguns meses de namoro, já tem que estar com a proposta de casamento, entendeu como é que é o esqueminha? Casamento marcado ou para marcar. Conte sua história de amor da maneira mais bonita, mais cheia de babados e chachados, porque você pode ganhar o vestido de noiva, lindo, chiquíssimo, que nós vamos dar, e também um par de alianças igual esse daqui. Para ser a marca registrada do nosso programa Redondinho, vocês vão ganhar um par de alianças igual a minha, quadradinha, quadradinha. A minha já está até meio amassada, mas é assim mesmo, é de estimação, fica aí. Então, quer dizer, presta atenção, mande a sua carta se dizendo assim, promoção Bela História, ou então promoção, vamos botar História de Amor, certo? Promoção História de Amor, não vou botar mais Bela História de Amor, que é muito complicado. Promoção História de Amor, Avenida Lineu de Paula Machado, número 916, Jardim Botânico, Rio de Janeiro. O CEP é 22.470.040, ok? 22.470, risquinho 040. Então escreva já e lembre-se, tá? Não é sorteio e vai valer a História de Amor mais bonita. Inclusive me perguntaram como é que faz para participar também do Gato e Gata, que eu não falei. Você tem que vir aqui nesse mesmo endereço que eu acabei de falar ou mandar uma foto, tá bom? Rosto e cor. Planeta Xuxa.
Pelo espaço de um instante, Eva! Me cobre com seu corpo e me dá o quê? Tchau, gente. Obrigado. Um beijo pra vocês. Suculenta! Tchau! E vou continuar no climinha, no climinha, no climinha gostoso. Ele nunca foi, fala! Mostra aí, Felipe. Vem cá comigo, gaúcho. Pintou aqui ou já pintava? Pintou agora. Agora? O clima foi agora? Tani? Tami? É, Tami. E o seu? Marcelo. E já pintou beijo? Já? Como pintou agora? Ele pintou beijo e nós não vimos? Beija! Nós não vimos?
beijinho redondinho. Mostra pra mim minhas faixas, por favor, que eu quero ir embora, mas eu quero que todo mundo veja minhas faixas. Não tem mais tempo. Eu ainda vou ter o sábado inteiro pra mim, pra mostrar todos os meus presentes. Gente, acabou, um beijo no coração. Fica assim, fica mostrando que eu vou embora, mas mostra tudo, hein? Tudo. Beijo, gente. Tchau! Todos os sábados, valeu!